estamos nós aqui recomeçando as gravações do skate park, e agora com novidades. É muito importante lembrar que aqui é proibido fuma. É proibido fuma, não pode fuma nesse estabelecimento. Qual é dessa escada aqui, qual? Essa escada aqui é sinistra. Caraca. Que loucura. A sua cara tá na TV, André. Que vacilo, mano. Ah, tá tortona, mano. Caraca, essa malha aqui. Processinho vai fluir. Processa. A mala dessa. Será que não era pra não, mano? Rapaziada da mala aí é bruta, hein? Obrigado, hein? Ganhei presente aqui, ó. Ah, moleque. Bonezinho, que mais? Velinha, adesivo. Olha aí, ó. Obrigado, Rod. Nós. Relaxa aí, dog. Cadê o drone? O drone amigo, cara. Aí, mas eu ouço descer uma parada, hein? Pega, mano. Cachorro não tá vindo. Pronto, resolvido. Ele tá com medo do... Aqui, ó. Ó, vem cá cheirar, vem. Deixa cheirar não, vai dar um mordidão. Não tava querendo deixar pousar o drone não, cara? Por quê, cara? Fica tranquilo. Deixa eu fazer carinho em você, jovem. Fuga de reverso, o que não sobe? Fez minha flip. Aí nós emendem lá. Sem ter pão, padaria e pizzaria. Eu não sei como é que pode fazer uma padaria sem ter pão. Ainda bem que é pizzaria também, André, porque pelo menos pizza tem. Último episódio de Skate Park. Tchau. Adeus. Agora eu vou procurar um tratamento psicológico. Eu gostaria muito de agradecer aos Correios, porque a minha encomenda vai fazer aniversário, ó, no dia 14 de dezembro de 2017. Ela foi encaminhada da unidade de São Paulo para a unidade de Rio de Janeiro. Hoje é dia 14 de janeiro de 2018, ou seja, um mês aí na estrada, vindo a pé, provavelmente. E aí, completando o aniversário, mais tarde vamos fazer um bolinho aí, reunir a galera e comemorar esse um mês aí de vida da minha encomenda aí na estrada. Quem quiser chegar mais tarde aqui em casa, pode chegar. Vai ter um bolinho e vai ter festa.
foi perfeito. É, eu tenho uma linha agora. Eu posso fazer uma linha. Que alegria. Filmar essa linha agora então? Vamos. Vou acertar esse óleo de novo. Melhores comentários. Terceiro lugar. João do dialeto. Egeiro. Não tape. Segundo lugar. Rapaz novo. Sou novo no canal, você é DJ. Primeiro lugar. Melhor fã. Ivan, sou seu fã, te adoro, tenho sua foto na minha área de trabalho. Sou seu fã de coração, também do Skatista BR. Queria saber por que você não está postando muito vídeo. Mostra seu cabelo. Você morra sozinho. Sozinho. Atenção, para aqueles que não se lembram ou não conhecem, o Top 3 Melhores Comentários serve para compartilhar comentários que por algum motivo são engraçados, sempre usando nomes fictícios para não expor ninguém. Afinal, o objetivo não é caçoar das pessoas. Senta que lá vem a história. Quando eu criei o meu canal, eu não criei um canal. Eu fiz uma conta no YouTube para poder colocar os vídeos que eu tinha. Às vezes eu fazia vídeo de bobeira, só por diversão mesmo, e eu queria um lugar para colocar esse vídeo para poder mostrar para os meus amigos. Esse lugar foi o YouTube. O YouTube apareceu, criei uma conta, comecei a colocar vídeo no YouTube. Isso em 2006. Desde então eu faço vídeo e coloco no YouTube. Chegou uma hora, ter canal começou a se tornar uma coisa que as pessoas queriam. Começou a ser uma coisa importante. O número de inscritos, que até então não era lá muito importante, começou a ser. E os canais começaram a crescer e tinha mais gente no YouTube, tanto produzindo conteúdo quanto assistindo conteúdo. E aí eu fazia vídeos no Skatista BR e fazia vídeos no meu canal também. Eu comecei a demorar muito para postar no meu canal porque eu queria fazer os vídeos muito bem feitos. Então eu só queria fazer vídeo legal e postar lá um vídeo bem trabalhado e tal. E não qualquer vídeo, mas sim vídeos criativos e bem editados e tal. Por exemplo, meus vídeos mais antigos, tipo Skatoscope, Rewind e esses vídeos aí. Tem uma galera aí que lembra. Eu resolvi criar um canal secundário, porque tinha coisas que eu filmava que eu não queria postar no meu canal, porque não era tão trabalhado quanto eu queria que fosse. Mas era válido, era um vídeo legal. Então eu criei um canal secundário para colocar esses vídeos. E aí eu fazia muito vídeo, tinha muito vídeo. Durante umas 3 semanas eu postava todo dia. Todo dia eu tinha vídeo para postar. E aí o que aconteceu? Meu canal secundário cresceu mais do que o meu canal principal. E eu falei, pô, então eu vou parar com o meu canal principal e vou fazer do canal secundário o meu canal principal. E é esse canal aqui que vocês estão nesse exato momento assistindo esse vídeo. Só que a coisa que eu reparei é que hoje o meu canal se encontra exatamente no mesmo estado que o meu canal antigo, onde eu demoro para postar vídeo
pelo mesmo motivo. Tá acontecendo a mesma coisa de novo. Então, eu pretendo postar mais vídeos aleatórios. Eu vou tentar. Tive a ideia de fazer um vídeo, eu vou fazer e vou postar. Não interessa se tem 30 segundos, se tem 2 minutos. Tem um vídeo que eu postei recentemente, que é de fingerboard, que o nome é Na Base da Cagada. Que foi quando eu meio que me toquei disso e falei, quer saber, eu vou fazer alguma coisa e vou postar. E aí o feedback foi bom, vocês aí gostaram. Então acho que eu vou começar a fazer mais isso, porque às vezes eu fico muito preso a fazer um negócio que eu me orgulhe muito. É claro que todo vídeo que eu faço, eu tenho que me orgulhar quando eu termino aquele vídeo. Mas acho que não precisa ser tanto, eu posso fazer coisas mais simples e deixar o canal com mais fluxo de vídeo, com mais fluxo de gente assistindo. Então eu pretendo trabalhar nisso. Eu não sei se eu tenho mais nada pra falar. Então, eu acho que a gente se vê no próximo vídeo. Valeu? Falou.